Olá, eu sou o Davinete, estou fazendo o curso Toque Já do professor Sidmar Antunes. Me ajudou a desenvolver técnicas no violão. Fiquei até com um pouco de medo assim, de fazer a inscrição. Eu pensava que não iria trazer assim, um retorno para mim, né? Mas me enganei. É muito bom, é maravilhoso esse curso. O curso é nota mil, já aprendi muitas coisas aí com meu pai e não me arrependo de ter me inscrito no curso. Eu recomendo às pessoas que procurem o professor Sidmar, porque ele é um dos melhores que eu vejo aí na internet. O professor tem humildade para ensinar, um cara super gente boa. Então Deus abençoe, viu? Tamo junto. Eu posso dizer que o curso é ótimo e que eu evoluí bastante em pouco menos de um ano. O meu medo era contratar um curso pela internet e achar que não ia dar para aprender. E é pura bobagem, porque eu fiz a inscrição e foi tudo muito prático. São vídeos curtos, o professor ele ensina nos detalhes mesmo, qual dedo colocar nas cordas, como é que você faz a troca de acorde, as batidas e tudo mais. Então, dá para se evoluir tanto quanto num curso presencial. Com certeza, eu recomendo o curso, vale a pena, dá para aprender, dá para evoluir. Se você tem dúvida se o curso é bom ou não, olha, eu posso falar que pode ficar tranquilo que é bom sim, tá? Dá para evoluir bastante. Basta você ter vontade, dedicação. Me ajudou a desenvolver no violão e a realizar um sonho da minha juventude, que era aprender a tocar violão. Eu tinha medo de não conseguir aprender. Realmente eu tinha esse medo, que talvez eu não conseguisse desenvolver. Mas, gente, foi a coisa mais maravilhosa que trouxe para a minha vida. E os resultados, então, foram sensacionais. Não sei se para todo mundo, mas para mim foi a coisa maravilhosa. Eu estou feliz da vida. Olha, ele é sensacional, é um professor maravilhoso. Tudo que a gente precisa está nesse curso. Cabe a cada um de nós tentar, dentro do seu tempo, desenvolver. Porque nem todos têm tempo, então pode ser de mais devagar ou mais rápido. Eu estou dentro do meu tempo, eu estou muito feliz. Se eu recomendaria, mil vezes, eu recomendo para qualquer pessoa, eu já indiquei ele para muitas pessoas. E todas as pessoas que estão fazendo esse curso, que eu conheço, estão vendo resultados maravilhosos. E para quem está na dúvida, faça que vale a pena. Eu estou muito feliz, eu estou realizada. E olhando na internet, encontrei o professor Sidmar Antunes, o curso Toque Já. Não tive dúvidas, comprei o curso, estou estudando, estou aprendendo e indico. Sem dúvida, é muito bom. Então, para quem tem um pouco de dúvida com relação a esse curso, eu que tenho 63 anos, consegui realizar um sonho de adolescência, né? E aí, o que eu falo? Que não precisa de um dom. A gente precisa, sim, ter perseverança e amor ao que você vai fazer, que você vai treinar, vai botar, vai se dedicar com amor, com aquela vontade de aprender. E com certeza, assim você atinge o objetivo. Eu recomendaria muito, recomendaria não, eu recomendo. Eu já tenho recomendado o professor Sidmar Antunes para outros grupos nos quais participei. Para outras pessoas que dizem assim, eu não vou aprender a tocar violão. Aí eu digo, sim, você vai, porque eu estou conseguindo. O professor é uma pessoa maravilhosa que se preocupa com o andamento, com o acompanhamento do aluno. Então eu recomendo o curso Toque Já. Olá, colegas violonistas. Eu sou Antônio Sena, um simples motorista que sempre quis aprender a tocar violão. E fiz o curso Toque Já do professor Sidmar Antunes, o qual trata de um curso sério, com seus ensinamentos, suas progressões e treinos. Isto foi o suficiente para eu aprender um pouco, porque o tudo nós vivemos aprendendo.
Portanto, eu aconselho a qualquer um iniciante que queira aprender a tocar violão, que faça o curso Toque Já, do professor Sidmar Antunes. Para mim foi um divisor de águas. Um dia eu estava procurando no YouTube coisas relativas a violão e encontrei o vídeo do Sidmar. Então ele estava falando que a gente, para aprender a tocar o violão, a gente tem que saber entender o violão. Então aquilo ali me encantou e eu achei interessante estar entrando no curso. E hoje, quando eu toco, eu sei o que eu estou fazendo. E para mim, o Sidmar, ele é um homem abençoado, né? Gente, eu sou apaixonada em violão e pesquisando encontrei o curso do Toque Já, do professor Sidmar Antunes. E eu resolvi fazer a inscrição, fiz a inscrição, comecei o curso. Ele dá aula, gente, explicando, escrevendo lá na lousa dele, você acompanhando. Ele tem uma metodologia incrível, não tem como não aprender. Eu recomendo, gente. Um dia eu estava olhando aqui na internet e tal, sobre vídeos de aulas, videoaulas, e me deparei com o professor Sidmar. E então comecei a ver os vídeos, a participar um pouco e comecei a gostar. E acabei me apontando no curso Toque Já. Que tipo assim, eu já arranhava algumas coisinhas, mas não tinha noção de que é tocar um violão. Aprendi muitas coisas já no curso. Olhando pelo YouTube, conheci o professor Sidmar Antunes. Amei a sua didática, não me exaltei, comprei logo o curso dele e fiz o curso, que é um curso maravilhoso, um curso completo. Não tive medo de investir, porque quando a gente quer, de fato, aprender alguma coisa, nós temos que investir. Não tive medo de investir. O que me ajudou nesse curso foi conhecer algo que eu não tinha noção da questão do campo harmônico, as escalas. Algo que eu gostaria muito de aprender. E sozinho eu não tinha esta oportunidade. E o professor Sidmar Antunes foi fundamental para este meu conhecimento. É muito importante que você também adquira o curso do professor Sidmar Antunes, o Toque Já. E eu recomendo plenamente este curso para você que aí tem dificuldade, para você aí que está na dúvida se vale a pena ou não vale. Eu digo a você, vale muito a pena. Vamos lá! Família, que maravilha, hein? Tá todo mundo por aí? Quem não tá, levanta o dedo, hein? Que beleza, né? Mais uma vez aqui o professor Sidmar compartilhando conhecimento aí nesse super encontro legal, famoso aí, que cheio de gente boa, né? Tamo por aí mais uma vez para falar sobre ritmos, batidas, falar sobre acordes, sobre segredos aí para você melhorar. Na verdade, não tem limite tocar violão, né? Tocar violão é uma série de informações aí que você precisa adquirir, e todo esse contexto de informações é que vai fazer a diferença aí para você tocar violão de verdade, né? Seja muito bem-vindo, e o pessoal tá chegando por aí, ó. Já estamos com o Ricardo Silva, o Nelson Hayashi, boa noite, meu amigo Nelson, sempre presente por aí, que maravilha, hein? O Arlindo Silva, o Cássio Pereira, o Antônio Rodrigues de Paula, a Rosineide Santos, a Marinalva Neri, o Gladson Duarte, a Laura Pigari, o Rogério Souza, a Alessandra Ali, boa noite, professor, satisfação estar por aqui com você. Fazia tempo que a Ali não aparecia, né? Essa última temporada a Ali não estava, né? Se tivesse por aí, não marcou presença.
presença aqui, né? Seja muito bem-vinda, Alia. Alia é nossa aluna do curso Toque Já também, já está tocando super bem, toca na igreja e parabéns, Alia, maravilha, hein? É muito, muito prazer para mim ajudar a contribuir aí no crescimento de todos vocês. Nosso amigo Jefferson, Elson Matos, Jorge Luiz Miranda de Campos, o Adriano Pinheiro, Vani Mori, o José Arlindo Duarte Gomes, Márcio Soares, Jaime José Guimarães, Ângela Brás, Batata, que beleza, boa noite, Davi Souza, José, Antônio Jesus, Carlos Silva, quanta gente boa, hein? Vamos fazer crescer esse negócio, né? Deixa seu like aí, pessoal. Deixa o seu like, que é muito importante para nós, para o nosso crescimento e para alcançar mais pessoas aí, exatamente como nós, que quer aprender a tocar violão, que gosta de estar onde tem um violãozinho tocando. Então já deixa o seu like aí, ó, e comenta também de onde você está falando, tá bom? Ellington Baldi, né? Ellington Baldi, Orlando com Deus, orando com Deus. Celiomar Silva, Nilson Donizete dos Santos, Gilson Coimbra, Antônio Luiz de Barros, Everton dos Santos, Jacó Lopes, Décio Araújo, Mendes LM, aô, boa noite, M, o Mendes, né? Um Mendes aí, pessoal, pesada. Que beleza, nós estamos cheios de Mendes por aqui, né? Aí, ó, que beleza, né, pessoal? José Jorge Ribeiro, Tocha, boa noite, PDEP, profe, boa noite. Maravilha, pessoal. Que legal, hein? É um prazer enorme a gente estar por aqui, ó. E vamos fazer o negócio crescer, né? Beleza? Então tá. Você aprendendo a tocar violão, com certeza você vai se ver logo, logo tocando numa igreja, tocando numa roda de amigos e fazendo a vida muito melhor, né? Então eu quero que você pegue o seu violãozinho aí, ó, pra gente criar essa imagem junto desse sonho que você deseja aí, ó, de tocar violão. Então eu já quero que você pegue o violão aí, ó, e comece a criar essa imagem na cabeça aí, ó, pra realmente florescer e trazer frutos de realidade, né? Trazer isso pra realidade. Vamos tirar do papel, tirar do sonho e fazer a coisa crescer, né? Que maravilha. Tocar violão, pessoal, é muito simples. Enquanto o pessoal vai chegando aqui, eu já quero tocar uma música com vocês aí, ó. E quem tiver com o violãozinho junto aí, ó, pode pegar que nós vamos tocar, ó. Sol maior, só esse acorde aqui, ó. Quais são os acordes que são do campo harmônico de sol? Nós temos os três maiores, eu sempre abordo por aqui, que é sol, dó e ré, né? Nesse caso, a gente nem vai usar o acorde de ré, vamos usar o sol e o dó. Dois maiores e dois menores. Agora, quais são os menores? Vamos usar um parecido com o dó aqui, que é o lá menor, ó. Só tirando esse dedo aqui, ó, o dedo indicador, o dedo 3 aqui, ó. Você tira ele, você já tem o lá menor 7. Se você colocar ele embaixo do dedo 2 aqui, você tem o lá menor completinho, ó. Então a gente vai tocar esse acorde aqui também. 3 até agora, né? O sol, o dó e o lá menor. Vai ter o mi menor também, ó. Simples demais, né? Lá pelas tantas vai ter o fá. Se você não consegue fazer o fá com uma pestana aqui, ó, eu aconselho, é o seguinte, pessoal, não pode ficar parado onde está travado. E é exatamente onde tem essas arestas aí que não está dominando, esses pontos fracos aí, é que você precisa dar uma focada de maneira organizada e especial. Não toca pestana ainda? Pestana é muito simples, pessoal. Porque a pestana, as pessoas pensam que tem que fazer força, né? E não é força. É técnica, é jeito. Então o que que acontece? Vou dar uma dica aqui sobre pestana. Você vai tocar não com a frente do dedo aqui, pessoal. Não com essa barriguinha do dedo. Você vai ter que tocar com um lado aqui do dedinho. Entendeu? Então você não deixa a mão bem de frente assim, ó. Você deixa a mão atravessadinha aqui, ó. Em 45 graus e toca com o lado aqui, ó. Tá bom? Outra coisa, não toque o dedo virado pra fora assim, ó. Arqueado pra fora. É arqueado pra dentro. Tá bom? Fazendo assim, ó. Tá bom? Então você coloca lá, ó, e puxa ele aqui, ó, com a parte lateral do dedo. É assim que você toca a pestana, ó. Ok, ó. Toca na primeira casa, na segunda, ó. Vai tirando, colocando, escutando o som, ó.
escutando o som das cordas, muito importante, ó. E vai relaxando a mão, ó, jogando os dedos para trás aqui, ó, para fazer alongamento. Então, vamos tocar o Fá. O Fá é uma pestana, que é o modelo do Mi maior, tá vendo o Mi maior aqui, ó? Só que você coloca a pestana, por que é chamado de pestana? Porque essa pecinha branca aqui, é exatamente o nome dela, é pestana, ou nut, N-U-T, nut, né? Aqui no Brasil a gente chama de pestana, né? Pestana. Então, quando você faz o Mi e precisa alterar a tonalidade, você pega a pestana branca aqui e sobe e substitui ela pelo dedão aqui, indicador. Então, você sobe a pestana ou o nut com esse dedo aqui, ó. Aí você fez o Mi maior aqui, ó. Não é difícil, pessoal. Eu aconselho você começar a praticar pestana aqui na quinta casa, ó. Quinta casa, que é o lugar mais tranquilo, mais macio para você começar, ó. E esse acorde é o Lá maior. Para vocês que têm dificuldade de tocar pestana, né? Tá bom? Ó, pestana vai ocupar o tempo todo. Não existe um bom violonista, aprenda isso, não existe um bom violonista se não sabe tocar pestana. Então você quer ser um bom violonista? E essa parte aí, pessoal, ela compete a cada um de vocês. Cada aluno tem que fazer o seu tema de casa. Eu mesmo sofri bastante com pestana no começo, ficava, doía. Primeiro não saía o som, né? Ficava esse som assim. Depois começava a ficar distorcido, né? Depois eu comecei a pegar a prática, fui apertando. Hoje não é mais força. Descobri que é técnica, né? Que é um jeitinho que você coloca ali e sai limpinho. Ó. Entendeu? E tem vários acordes com modelos de pestana. O mais usado é o modelo de Mi, que é esse modelo aqui, ó. Ó. Dá pra você tocar os três acordes do campo de Mi, os três maiores, com pestana, ó. Os três não. É, os dois, ó, o Lá, pra frente o Si e o Mi solto, né? Você pode tocar, ó. Era um garoto. Aqui o Mi, ó. Ó, o Si, ó. Que como eu amava os Beatles e os Rolling Stones. Entendeu, ó? Então, ó, pratica isso aqui, ó. Tá bom? Não precisa ser hoje, mas não abandone. Ó, foco nas pestanas. Voltando lá no começo, Sol maior, ó. Sol. Vamos tocar o Lá menor. Vamos tocar o Dó. Ó, do Lá menor pro Dó, simples demais. Você só vai levantar esse dedo que tá embaixo e colocar aqui, ó. Pronto. Um movimento de um dedo, ó. E é muito importante você praticar essas trocas dos acordes, ó. É isso que vai fazer a diferença para você trocar, ó. Tocar rápido, né? Tá bom? Primeira parte só vai ter esses três acordes. Sol, Lá menor e o Dó. Ok? Repete isso duas vezes, uma passagem. Depois vai ter Mi menor. E vai ter, agora vai ter um Fá. Se você não consegue fazer pestana assim, ó, todas as cordas, você pode fazer um modelo de Dó, só que com esses dois dedinhos aqui na quarta e terceira corda aqui, ó. Ó. Dá pra fazer uma pestaninha só com duas cordinhas aqui, ó. Ó. Ou então deixar solta a primeira, aí fica Fá com sétima maior. E é um acorde muito bonito, né? Ó. Tem uma sonoridade linda demais, muito sofisticado. Então, ó, vai ter essa parte que vai ter o Fá, vai ser Sol, Mi menor, aí o Fá, ó, ok? Aí sobe, toca o Dó novamente, só esses dois dedinhos, ó, tuc, tuc, aqui é Dó e aqui é Fá, aqui é Dó e embaixo é Fá. Então tá tocando Fá, sobe pro Dó e volta pro Sol. Batida é esse baiãozinho, ó. Acredito que você já sabe tocar o solinho dela, né?
Lá menor. Ó o Sol. Só isso aqui, ó. Na bruma leve das paixões, Lá menor. Isso aqui, ó. Tu vem chegando pra brincar no meu quintal. Olha que simples, ó. No teu cavalo, peito nu, cabelo ao vento. Simples demais, ó. E o sol quarando nossas roupas no varal. Novamente, ó. Na bruma leve das paixões que vem de dentro, tu vem chegando pra brincar no meu quintal. Só isso aqui, ó. O teu cavalo, peito nu, cabelo ao vento. E o sol quarando nossas roupas no varal. Agora o refrão, ó. Tu vens, Mi menor. Tu vens. Agora que ele fala, ó. Eu já escuto os teus sinais. Tu vens, tu vens. Aí faz o Fá, ó. Eu já escuto os teus sinais. Segunda parte. A voz de um anjo sussurrou no meu ouvido. Eu não duvido, já estou nos teus sinais. E tu virias numa manhã de domingo. Simples, ó. Eu te anuncio nos sinos das catedrais. O refrão, ó. Eu já escuto os teus sinais. Aí o solo, ó. Isso, pessoal, aí acabou. Acredito que você já pegou, né? Simples demais. É muito importante você pegar as músicas e ir anotando a sequência dos acordes, quais foram os acordes que nós usamos aqui. Aí você já vai percebendo que as próximas músicas tocadas nessa tonalidade vão se deparar com esses mesmos acordes. Nesse caso, nós tivemos aí o Fá, que ele não pertence para o campo harmônico do Sol, né? Mas aí os outros todos pertencem. Então você já vai ficar atento, né? Vai tocar música, lembra que tem os, vai tocar uma música em Sol, lembra que tem o Sol, tem o Lá menor, vai, depois vai ter o Si menor, tem o Dó, tem o Ré e tem o Mi menor. Só com esses 6 acordes aqui, você já toca aí música de todos os gêneros, desde popular até sertanejo, ó, gospel e tudo que você quiser, vai estar tudo na mão para você. O importante é você guardar tudo isso na cabeça. Comece anotando. Aprender a tocar violão, pessoal, é o seguinte, ó, é uma disciplina que requer organização, né, requer um conteúdo bem organizado e depende, o teu conhecimento, a tua habilidade de tocar, a tua habilidade de compreender o conteúdo, depende muito do grau de organização tua, né? Se você foi um péssimo aluno na escola, talvez você tenha dificuldade de começar a se organizar aí, ó. Aí às vezes o cara tem dificuldade de se organizar, aí demora a aprender. Eu vou contar uma história pra vocês. Eu tocava em banda e a gente viajava muito. Então eu parava praticamente dentro do ônibus, viajando para cima e para baixo aí, ó. Então não tinha muito tempo, às vezes, de ficar por casa ou parado. E para a cidade que a gente fosse, onde quisesse que fosse, eu sempre tinha comigo
papel e caneta, sempre papel, caneta e lápis, estudando campo harmônico, estudando escala, estudando, me aprofundando, né? É conhecer, existe muitos, um grau de profundidade muito grande se você realmente for estudar, querer se tornar um grande violonista, um grande músico, né? Então assim, ó, deixo o meu conselho aí para vocês, a realmente começar a organizar conteúdo gráfico, ter uma organização, ter conteúdo organizado, comparativos, repertório, desenvolvimento técnico, né? Eu ainda não fiz, mas eu prometo para vocês que eu vou, uma hora dessa eu vou abrir uma live aqui, ó, falando sobre como organizar o seu tempo de estudo. Como que você vai organizar o seu tempo de estudo? Para você ter um conteúdo realmente bem organizado. Não é só tocar violão, não é só repertório não, pessoal. Não é só tá ali tocando, né, músicas e músicas e músicas. Às vezes num nível de consciência muito baixo, né, que não vai te trazer resultado, né, para você realmente aprender a tocar violão. E se você não passar por essa parte, eu vou dizer para você que dificilmente você vai tocar de ouvido. Todo mundo quer tocar de ouvido, né? Ô, professor, como é que eu toco a Anunciação em Mi maior? Vou tocar em Mi maior, ó. É aqui, ó. É muito simples, ó. Na bruma leve das paixões que vem de dentro, é bem grave, né, ó. Tu vem chegando pra brincar no meu quintal. Ó, Mi maior. No teu cavalo, peito nu, cabelo ao vento, o sol quarando nossas roupas no varal. Agora o refrão, ó. Tu vens. Olha o ré, ó. Eu já escuto os teus sinais. Você viu? Dá pra tocar em qualquer tonalidade. Quer que eu toque ela em Fá, quer que eu toque ela em Lá, o tom que você quiser. Não tenho dificuldade nenhuma. Por quê? Porque eu estudei. Eu sei quais são os movimentos que aconteceram na tonalidade original. Estão conseguindo acompanhar? Eu sei exatamente quais foram os movimentos que aconteceram na tonalidade original da música. Eu transponho esses movimentos para outra tonalidade. E eu conheço todos os tons de todas as tonalidades. Então, só alegria, né? Fácil demais, né? Estão acompanhando por aí? Maravilha. Quem quer ver quem está acompanhando? Boa noite. Maria Ferreira, boa noite. Professor Sidmar, boa noite. Maria da Conceição, Neri dos Santos, boa noite. Edson Silva, Jorge Luiz de Miranda, Campos, boa noite, Jorge. Maria Solaneide Pereira de Carvalho Barros. Antero Benedito Pereira, Francisco Cardoso, boa noite, galera. Márcia Lourenço, boa noite, Márcia. João Paulo Neves, João Álbera Carvalho Andrade, boa noite, Paulo. Maravilha, hein? Pinóquio, tá com dó, Pinóquio? Pá, meu pai não tinha um braço e tocava violão. Olha só, viu? É o Pinóquio que tá falando isso. Que beleza, né? Robson, Juliana Monteiro, sou louca, passou aqui, ó, né? Não consegui ver. Diz que tem uma técnica de segurar os comentários parados aqui, mas eu não descobri ainda, né? Vou apertar mais forte para ver. Não adiantou. Quase quebrei o vidrinho aqui. Maravilha, né? Edson, Alessandra Ala, boa, professora 10. Obrigado, Ali. Joia, joia, joia. Agora aqui no tablet aqui do André é muito mais fácil, né? Oliveira Transporte Oliveira, depois me dá o merchandising aí do Transportes Oliveira, né? Suleima Assad e Aline Barros, Aline Soares, né? Jeff S. Oliveira, cansado do êxtase, professor, quero evoluir. Bora, vamos embora. Então é fácil. Hoje mesmo eu estava pensando sobre conteúdos mais aprofundados para alguns alunos que já estão tocando bem. E eu quero ajudar todos esses alunos aí. Boa noite, Cida Leite. Minha amiga Cida, que maravilha, hein?
Boa noite. Cláudio Mendes também, Oliveira Transporte já falei, José Joelson, Laércio Elias de Lira Filho, Rosa de Lima Silva, Edir Pontes Tavares, Edivaldo Brito, Steve Vai, Joyce Satriani, Ingo Malmsteen. Não é que tá os caras, né? Kiko, como é que é o nome do Kiko lá? Kiko Loureiro, né? Que beleza, né? Maravilha, pessoal, aqui, ó. Zezé de Camargo e Luciano estão presentes na live. Que joia, né? Obrigado, pessoal. Francisco Neri, a Cida. Oi, Cida, maravilha, hein? Enio Carlos Novaes, o Valmi Souza, Léo Costa Oficial. Só gente boa, né? Nossa, quanta gente, pessoal. Vamos crescer essa live aqui, que a gente quer chegar aí a uma aula bem grande, hein? Maravilha, né? Alex Nelson Hayashi, top, professor. Tamo junto. Maravilha. Alex Ali, Matheus Pontes Silva, o Paulo Ernestino. Depois nós falamos mais nome aqui, ó. Só alegria, né? Vamos pras dicas aí, ó. Pessoal, cada um de vocês, quando eu era mocinho, eu deitava na minha cama e eu ficava me imaginando tocando violão. Eu sempre me imaginei tocando. Eu tinha um amigo meu, ele não era muito amigo, era conhecido porque ele já era um rapaz adulto e eu era uma meio criancinha ainda, 12, 13 anos. Mas eu lembro muito bem dele tocando violão, o Haroldo, meu amigo Haroldo. E eu lembro que ele tocava violão, ele tocava a música do... Nunca Mais Esqueci, ó. Tô vendo os dedões do Haroldo aqui, exatamente, ó. Quando eu te encontrei, eu não imaginei que minha vida iria mudar. Mas notei que você fez questão de evitar meu olhar. Os da banda The Fevers. E eu lembro que eu deitava na minha cama e eu ficava me imaginando tocando violão para os meus amigos. Me imaginava até a cor do violão. Eu imaginava a cor do violão, imaginava meus amigos sorrindo ao meu redor e a gente se divertindo. E eu acredito que tudo isso vai somar bastante. Então eu quero que você se imagine, ou é tocando na igreja, se imagine você ajudando lá no louvor, né? Tá lá tocando, né? Um louvor pra Deus, né? Tem tantos louvores, né? Ó, vamos pegar esse aqui, ó. Bem simples, ó. Luz do mundo, vieste à terra para que eu pudesse te ver. Se imagine tocando aí, ó. Aí você vai escrever aí, ó. Eu vou tocar. Eu quero ver todo mundo tocando, escrevendo aí, ó. Eu vou tocar. Seja aonde você quiser tocar. Se imagine tocando, vai te ajudar, isso vai te dar muita força, vai te impulsionar para frente. Pode crer, pode acreditar no professor Sidmar que isso vai te impulsionar. Então escreva aí, ó, eu vou tocar, tá bom? Ok? Quero ver todo mundo escrevendo aí, ó. Vim para adorar, vim para prostrar, vim para dizer. És meu Deus, és totalmente amado, totalmente digno, tão maravilhoso para mim. Você viu como é fácil? Que tipo de mente você tem? Você sabia que só existe dois tipos de mente? A mente negativa e a mente positiva. Não existe neutro. Ou você vê possibilidade de aprender e ver facilidade na possibilidade. Você vê, não, eu estou vendo que é possível, são só esses acordes, com o professor Sidmar aí fica fácil e eu vejo possibilidade. Eu tenho uma mente fértil e vejo possibilidade. Então, agora existe uma outra mente que vê dificuldade. Ai, é muito difícil, eu não vou conseguir, eu não tenho dom, não é para mim, eu estou muito velho já estou com tantos anos e eu não aprendo mais. Que tipo de mente você tem? Vai fazer a diferença. Vai fazer a diferença. É o que vai te atrair o aprendizado, é o que vai facilitar o aprendizado. Em qualquer coisa que você for fazer, veja a possibilidade que vai ser muito mais fácil de você conquistar aquilo que você deseja. Conte comigo, tá bom? Tamo junto e eu quero ver essa galera aí. Nossa, muita gente tô falando aí, ó.
Márcia Lourenço, Eu Vou Tocar, com vários R's no final. Maria Aparecida, também de Carvalho, Meu Sonho é Tocar. Sangue Latino, meu sonho é tocar Sangue Latino. Maravilha, hein? Então tira do sonho e agora começa a colocar na prática, tá bom? Tá bom, Maria Aparecida? Carlos dos Santos Mendes também falou que vai tocar. Ricardo Silva também falou que vai tocar. A Cida Leite falou que vai tocar. Parabéns, parabéns. Wagner Bambolê vai tocar também. A Maria Soleneide Pereira também vai tocar. Que beleza, hein, pessoal? É muito simples, muito fácil, ó. Pega o violão lá, ré maior, ó. Luz do mundo, vieste à terra para que eu pudesse te ver. Tua beleza leva a adorar-te. Quero contigo viver. Vim para adorar-te, vim para cantar, vim para dizer que és meu Deus. És totalmente amável, totalmente digno, tão maravilhoso para mim. Maravilha, né? Já se viu tocando por aí? Já se viu tocando em algum lugar? Imagine você tocando aí na igreja ou tocando na roda dos amigos também, na roda de amigos, né? O que é muito legal, né? Fazer a coisa diferente, né? Fazer a vida mais feliz, mais tranquila, né? Não tem erro, pessoal, ó. Poucos acordes se toca um monte. Ó, lembra dessa aqui, ó. A ferro e fogo não dá, com tanta diferença vendo a vida passar. Tropeços e tropeços, pedras no meu caminho. Viu que é os mesmos acordes, ó. Foi só um jogo de azar, palavras e palavras se perderam no ar. Tão perto dos meus sonhos, longe dos seus carinhos. Maravilha, né, ó. A ferro e fogo não dá, com tanta indiferença vendo a vida passar. Tropeços e tropeços, pedras no meu caminho. Foi só um jogo de azar, palavras e palavras se perderam no ar. Tão perto dos seus olhos, longe dos meus carinhos. Maravilha, né? Você viu? Não tem nada de diferente. Aprende a batida, entendeu? Aprende a batida, aprende os acordes e bora tocar violão. Bora tocar violão, que como diz o Paulo, tocar violão é bom demais, né? Eu já toco um pouquinho, a Cida já toca um pouco. Parabéns, Cida. Agora vamos aperfeiçoar, vamos limpar isso aí e tocar cada vez melhor. Faz a diferença, pessoal. Qualidade de vida é imprescindível. Você melhorar a qualidade de vida, você chegar em patamares assim existenciais, de prazer, de valor, sair da ociosidade, deixar o sonho para trás, né? É tempo, pessoal, de começar a vencer. Tirar do sonho, tirar do papel, começar a caminhar. É muito simples. Nós temos aí 7 acordes maiores, não mais do que... Tem 12, né? Porque tem 5 alterados. Mas aprenda os 7 principais maiores, porque a maioria, a grande maioria matadora das músicas, das composições, são dentro das 7 tonalidades naturais. Tem a modo maior, modo menor, aprende essas 7 tonalidades, aprende o campo harmônico de cada uma, aprende batidas, as batidas principais, organiza o conteúdo, conte sempre com o Sidmar Antunes e claro, eu abordo com muito mais detalhe, com muito mais profundidade, todos esses conteúdos dentro do meu curso, porque lá nós temos tempo, lá nós temos condições, o curso é feito para isso. Então eu quero ver você tocando violão mesmo, né? Vamos sair do plano do papel e começar a trazer para a prática. Começar a trazer para a realidade essa questão. Você está tocando em sol maior e vai tocar uma Guarânia?
fazer aquelas passagens legais, ó. Muito simples, né? O mesmo tá tocando em ré, ó. Eu quero que risque o meu nome da sua agenda. Esqueça o meu telefone, não me ligue mais. Porque já estou cansado de ser o remédio pra curar o seu tédio quando os seus amores não lhe satisfaz. Olha aqui que legal, ó. Cansei de ser o seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar a sua força quando você não se sentia feliz, ó. Por isso é que eu decidi o meu telefone cortar. Você vai discar várias vezes, telefone mudo não pode chamar. Viu? Três acordezinhos com as passagens, você já sai tocando. Tá tocando em ré? Vai usar o lá e vai usar o sol. O resto é florzinha, é pra deixar mais bonitinho, mas a base, a estrutura tá no ré, tá no lá e no sol, que são os três acordes principais do campo harmônico de ré. Anotou isso aí, ó? Beleza, né, pessoal? Beleza, o Alan vai tocar também, né? A Meire Valentino, estou tocando. Opa, parabéns, Meire. Parabéns, o Neri Santos, vou tocar, maravilha. Pessoal, olha só quanto conteúdo eu estou passando para vocês, conteúdos que fazem a diferença gratuitamente aqui, ó. Agora, imagine se você for numa escola de música, quanto que você vai investir para aprender? Até, na verdade, eles nem são tão práticos, né? Porque a gente meio que conhece a realidade aí de muita das empresas, do empreendimento, que precisa ser... equipamentos, né? Você compra um computador, você compra um celular, você não precisa derrubar no chão, não. Você não precisa ter que colocar na água, não. Daqui 2 anos ele estraga, sozinho, por conta. Até menos de 2 anos. Por quê? Porque é feito para durar pouco. É para girar o comércio. E assim são muitas escolas, não todas, mas a grande parte das instituições aí, ó, são feitas por amadores, não são profissionais, enrolam, roubam teu dinheiro, você gasta uma fortuna e não tem o aprendizado que precisa. E é o seguinte, eu estou passando aqui gratuitamente para você ver o quanto é fácil aprender a tocar violão. Agora é o seguinte, quero, claro, pedir licença para vocês e falar sobre o meu curso Toque Já. Porque é o seguinte, ó, muita gente está sendo transformada dentro do curso. Muita gente está realmente aprendendo a tocar violão, tendo acesso a conteúdo que jamais teria se não fosse por dentro do curso. E as pessoas estão lá aprendendo a tocar violão de maneira alegre, divertida, prazerosa, fácil, clara. E eu quero convidar você a conhecer o meu curso, porque é dentro do meu curso que você vai realmente aprender com muito mais profundidade, além de toda a teoria que você precisa, a teoria básica. Pessoal, eu viajei por esse Brasil tocando com dupla sertaneja, com bandas, banda show, banda de baile. Frequentei anos, quase 20 anos, escola de música, dando aula. Tudo que eu sei, tudo que eu aprendi, desde pagode, desde samba, tudo que eu aprendi, jazz, bossa nova, country, música sertaneja, música gospel, música popular, MPB, rock and roll, tudo que eu aprendi, eu sintetizei todo o conteúdo teórico e sempre recheado de músicas
para você entender na aplicação, na prática, o que realmente eu ensino no conteúdo. Então, tá sintetizado, tá tudo empacotado dentro do curso Toque Já. E hoje é o último dia que vai estar aberto o nosso curso aí. Depois a gente não sabe quando que abre. Vamos atender esse pessoal que tá por aí, que tá chegando. E esse é o nosso curso aí, ó. Tem vários módulos no meu curso, desde o iniciante até... Olha aí, ó, são 8 módulos. Esse primeiro módulo você sai do básico, mesmo assim você já aprende várias músicas aí, ó, já com teoria. O segundo módulo você começa teorias e dedilhados. Sabe aqueles dedilhados, ó? Lembra? Essa música. Ah, se Deus me ouvisse e mandasse pra mim aquela que eu amo e um dia partiu. Nesse segundo módulo você já sai tocando dedilhados assim. Aqui no segundo módulo, já no comecinho, você viu? Terceiro módulo, você vai aprender solar e já entra conhecimento de escala, distância das notas, solos, muito solo, tablatura. Quarto módulo. Nesse quarto módulo, aí você já vai conhecer ritmos variados para você fazer sucesso na roda de amigos aí, na família e tudo mais. Quinto módulo. Aqui você já está aprimorando sua técnica. Aí seu ouvido é que já começa a ficar afinadão aí, ó. Já começa a entender, a começar a tirar músicas de ouvido e vai se desenvolvendo e vai se libertando da escravidão das cifras. Não tem que tocar com cifra, você tem que tocar com liberdade em qualquer tonalidade. E é exatamente nesse quinto módulo que você começa a ter essa percepção e tem acesso a esse conhecimento. É, para você transpor, não ficar tocando só no sol, só no ré, só no dó. Não, você pode tocar em si bemol, você pode tocar em fá sustenido, você pode tocar em mi bemol, tá bom? Sexto módulo. Aqui, formação, acordes e sua formação. Como é que é formado o sol? Por que que o sol é assim? Né? Aí você começa a entender sobre tríade. Sabia que todos os acordes são formados sobre tríades? E existe exercício de tríades, ó. Só toquei em 3 notas. Todos esses solos que eu fiz aqui, todas essas notas, são só 3. Sol, si e ré, que são as 3 notas que formam o acorde de sol. Aqui você já aprende tudo isso e também a formação completa do acorde para você tocar os seus próprios acordes e formar, claro. Módulo 7. Aí, aqui o seu sonho está bem próximo, porque aqui você abre a porteira e entra no nível intermediário. Aqui é só alegria, pessoal. Esse módulo 7 aqui é uma beleza, porque aqui o seu sonho já está se tornando realidade. Que maravilha, né? Aí sim, hein? Então, aí o módulo 8 é bônus e tudo. Tem um monte de músicas para você impactar realmente aí seu grupo de amigos. Muitas músicas soladas, muitas tablaturas. Tudo para você realmente aprender a tocar violão. Né? Tudo com conhecimento, tudo com conteúdo super, super, super organizado, pessoal. Você tem acesso de maneira organizada no curso. E além de tudo isso, tem mais presente para vocês aí, ó. Nós vamos... Você vai ganhar também um aulão só de ritmos e batidas, para você tocar suas próprias batidas. Entendeu? Vai ter um aulão só de ritmos e batidas, das mais variadas aí, que é um presentaço que vai junto com o curso aí, que você não paga por ele. Vai ter um aulão também de troca de acordes, todos os segredos, as dicas para você realmente trocar de acordes com leveza e liberdade. Aprender as técnicas, os segredos e os exercícios para você trocar de acordes rapidamente. Muita gente reclama que tem dificuldade na hora de trocar de um acorde para o outro. É porque não conhece o segredo e não tem acesso aos exercícios para se desenvolver. No curso tudo isso você vai ganhar. Terceiro presente, solos na tablatura, muitos solos na tablatura, solos como esse aqui, ó. Opa, aqui, ó. Lembra?
vai, né? Eu tive um amor e tantos solos, né? Então vai ter um aulão só de solos para você também. Pessoal, vai ter uma apostila que esse é um dos maiores presentes que você vai ganhar como violonista. Que é uma apostila com 50 músicas cifradas, tudo. E eu tô com ela na mão aqui, ó. Eu imprimi, ela é bem grossinha. Eu imprimi ela e você vai ganhar todas essas músicas aqui. Tem de Roberto Carlos, a Zezé de Camargo, a Padre Marcelo Rossi, a Leandro Leonardo, a Soraya Moraes, até Prato do Dia tem aqui, ó. Tião Carreiro e Pardinho, Porque Ele Vive, da Harpa Cristã, até Luz do Mundo. Tem a Aline do João Mineiro e Marciano, aquela. Aí você já coloca o repertório, o dedilhado, ó. Ontem retornei. Lembra? Na areia branca e ardente, então esperei e eu chamei. Também tem aqui nessa super apostila que você vai ganhar de presente com 50 músicas cifradas, tudo para você. Junto, isso não vai custar nada, é só você se inscrever no curso que já ganha todos esses presentes. Pessoal, claro, para não deixar os alunos sozinhos, caminhando sozinho, no YouTube, uma aula ao vivo por mês comigo, com perguntas e respostas e conteúdo complementar, para os alunos realmente se manterem atualizados e tirar suas dúvidas aí, ó. Então, claro, é fechado somente para os alunos do curso, essa live. É uma live como essa aqui, somente para os alunos do curso. Eles recebem o link, entram na live, pegam o seu violãozinho e a gente faz uma aula por semana com todo o conteúdo complementar, respondendo perguntas de todos vocês. Tem, claro que tem, ó. Como é que é aquela, ó? Não me perguntes onde fica o alegre. Segue o rumo do teu próprio coração. Música gaúcha, ó. Cruzarás pela estrada algum jinete. Lembra dessa aqui? Ouvi o canto gauchesco e brasileiro desta terra que eu amei desde guri. Pera, amor. Maravilha, né? Esse que eu te amamei, ó. Tem música gaúcha, tem música sertaneja, tem música gospel, tem MPB, tem música do Roberto Carlos, tem música brega, Amado Batista, tem de tudo, pessoal, para vocês. Porque realmente, eu sempre fui um músico super versátil. Eu nunca abri só uma janela e olhei só para um horizonte, só para um lado do horizonte. Eu sempre abri 360 graus e tudo que eu pudesse aprender, sempre fui um músico para que sou feito para animar o povo. Então eu não fico animando só um grupinho, só um grupo de pessoas, não. Todo mundo. E aí é só alegria, né? Ó. Castelhana, se você me ama, Castelhana, se você me ama. A gente pode ser feliz. Maravilha. E também tem, pessoal, uma comunidade no Telegram só com os alunos do curso para troca de informações entre todos os alunos. Então é aquela interatividade, troca de informação, troca de conteúdo, troca de conhecimento, troca de experiência. Os alunos fazem vídeo, postam e semanalmente eu estou presente ali
para mostrar para os alunos, também tirando dúvida e com conteúdo complementar também, com super dicas, solos, dedilhados, batidas, repertório, que é muito importante para manter o aluno motivado, né? Então, quer dizer, nossa, é super fácil, super simples, o conteúdo é suficiente assim, ó, mais do que suficiente para realmente você tocar violão. Chegou a vez de você aprender a tocar violão, né? Chega de ficar aí guardando dinheiro, é porque você não vai levar esse dinheiro pro céu, hein? Garanto, nem pro outro lado também você não vai levar. Então, não guarde dinheiro. Faz o seguinte, ó, invista na qualidade de vida, saia da ociosidade, saia aí da ansiedade. Eu sei que você anda muito ansioso, eu sei que você anda, muita gente anda muito solitária, sozinha. Muita gente anda estressada, no nível de estresse, muita gente anda vazia de alma, vazia de coração. Então, pessoal, é altamente curativo aprender a tocar violão, é altamente animador tocar violão, é altamente, assim, ó, é revitalizador. Tocar violão faz a diferença. Eu sou muito feliz, agradeço a Deus todos os dias por ele ter me dado essa chance, essa oportunidade de aprender a tocar meu violãozinho. E hoje eu ajudo a tocar na igreja, toco com a minha família, toco com os meus amigos e faço a vida muito mais, a jornada da minha vida muito mais feliz. Melhorei a qualidade de vida, melhorei foco, melhorei a memória, melhorei o raciocínio. E tanta coisa, né? Me socializei com muito mais pessoas, com muito mais amigos. E estamos aí, ó, fazendo, crescendo a cada dia aí, ó. Nós temos esse YouTube aí que já passou de 1 milhão de amigos inscritos. É porque são pessoas que querem estar perto da gente, aprendendo a tocar violão, se divertindo com a música. E tudo isso que eu estou passando para vocês no curso, pessoal, o nome do curso se chama Toque Já. Toque já, porque eu quero ver você tocando já. E eu vou ter acompanhamento com você. Então você não vai ficar sozinho, não. Não vai se inscrever no curso e ficar sozinho. O Sidmar vai estar presente o tempo todo por ali, né? Com as lives, com no Telegram. E você vai receber um link aí no seu e-mail. Vai clicar no link e vai ter acesso a todo o conteúdo. É uma série de quase 100 vídeos. Com PDF gigantesco também. Que eu tenho ele impresso aqui, ó. Esse aqui é outro, ó. Ó, esse aqui é o PDF do curso, pessoal. Extremamente gigante e tem muito conteúdo aqui, ó. Para você realmente aprender a tocar violão. Se você não conseguir aprender a tocar violão com o Sidmar, eu vou sugerir você buscar, tentar fazer outra coisa, então. Porque, olha, eu desafio qualquer um que não consiga aprender a tocar violão comigo. Olha aqui, ó. O que tem aqui, ó? Tabela de acordes relativos. Outro conteúdo que você precisa saber, ó. Tá aqui, ó. Então você vai aprender tudo isso. Não sei se tá desfocado lá, Josué. Será? Tudo bem, né? Sem problema, né? Aí, ó. Aí, agora focou, né? Olha aí, ó. Isso aqui é uma página do curso, ó. Tá vendo? Tabelas de acordes relativos. Que são acordes relativos que você precisa saber dominar para você começar a tocar cada vez melhor de ouvido. E só alegria, né? O curso é online, pessoal. Você só clica no link aí no seu e-mail, recebe o curso e já sai tendo acesso em todas as aulas do curso. Pessoal, R$99,50 por mês. Só R$99,50 por mês e apenas 12 parcelas. Entendeu? Fácil demais, né? R$99, pessoal, uma pizza e uma coca litro. Você foi o 99. Uma pizza por mês e uma coca litro, você paga o curso do professor Sidmar. Agora você vai ficar sofrendo o resto da vida aí, catando conteúdo por aqui, conteúdinho por ali, conteúdinho por aqui, e nunca vai assimilar tudo isso, saber onde se aplica tudo isso. Clica no link aí, ó, clica no chat agora e chega de churumelas, né? Vamos aprender. Tem o WhatsApp, pessoal, hoje é o último dia que vai ficar aberto. Se você não se inscrever agora, a gente não sabe quando que vai, talvez esse ano não volte mais, né, claro, porque eu tenho a turma que está entrando desde quarta-feira passada e a gente prometeu que hoje ia encerrar e hoje, então assim, nós estamos fechando as inscrições, então aproveite e se inscreva agora, porque é a chance que você tem.
tá bom? Maravilha, né? Olha aí, ó. O link tá no chat aí, ó. Tá bom? Clique no link aí, ó, e faça a sua inscrição. Não perca tempo, tá bom? Ou chama no WhatsApp que tá na tela aí, ó. Tem o número do WhatsApp, né? Eu acho que o Josué vai colocar na tela aí, ó. Aí, ó. Pessoal, 0419-8903-2121. 041, já coloca no teu WhatsApp aí, ó. 98903-2121. E chama a nossa equipe aí, ó. E vamos tocar violão, pessoal. Porque tocar violão é bom demais, né? Castelhana, se você me ama, me ama, me ama, me diz. Castelhana, se você me ama, me ama, me ama, a gente pode ser feliz. Dá pra tocar essa batida assim, ó. Maravilha, né? Maravilha, né? Então tá, pessoal, bora tocar violão, é, bora se inscrever e, ó, não perca a oportunidade, porque eu já cansei de perder a oportunidade e depois nunca mais passou o carro, como é que fala, o cavalo encilhado na frente da minha casa, né? Então aproveite agora, porque é a chance que você tem de aprender a tocar violão com o professor Sidmar por R$ 99,00 por mês, R$ 99,50. É muito simples, muito fácil, né? Que fácil tocar violão, pessoal. Eu tenho conversado com alguns alunos, pessoas que realmente já foram vítima de alguns chamados professores, cobraram uma fortuna e não conseguiram aprender a tocar violão. Aí, alunos frustrados, pessoas que acham que não tem dom, que não tem vocação. Inclusive, teve um aluno que falou para mim que o professor dele falou para ele que ele não ia aprender porque ele não tinha vocação, né? Que estava muito longe das condições vocacionais dele. Não existe essas coisas, pessoal. Não existe. O que existe é você pegar o conteúdo organizado, começar a estudar, decorar aquilo ali, ó, aprender, passar pra prática. Vou dar uma dica de tocar de ouvido. Tocar de ouvido, pessoal. Você pega uma música, olha só que simples. Você pega uma música com dois ou três acordes e você toca ela. Só que você tem que entender o que você está tocando. Por exemplo, você está tocando uma música em Dó e Sol. Dó e Sol. Clara tão cristalina, molhando a terra e banhando a gente. Eu, menino, e você, menina, botões de rosas tão inocente. Essa música só tem dois acordes, o Dó e o Sol. Quando você toca em Dó, você usa o quinto grau. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol. Só isso. Então, você está tocando em Dó e Sol. O primeiro e o quinto. Vou colocar a mão para cá, ó, aqui assim. Ó. Primeiro e o quinto. Ó. Primeiro e o quinto. Se você for tocar em Ré, você vai tocar em Ré e o quinto do Ré. Ré, Mi, Fá, Sol, Lá. Ré e Lá. Então, vai, passou para Ré agora. Clara tão cristalina, molhando a terra e banhando a gente. Já transportei, ó. Menino e você, menina, botões de rosas tão diferente. Você vai tocar em Mi, toca em Mi e o quinto grau do Mi. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si. Mi e Si. Então vai tocar em Mi, ó. Água clara tão cristalina. Vai mudar pro Si. Da gente. Você aprendeu que é tônica e quinta, tônica e quinta, tônica e quinta. Você toca ela a ponto de decorar a hora de mudança. É uma mudança lógica, porque é só alterna de um para o outro. Quando está no, por exemplo, no Dó, muda para o Sol. Quando está no Sol, muda para o Dó. Você está tocando em Dó, vai ficar só esses dois acordes aí se repetindo. Então você toca e decora ela. Agora não precisa mais de cifra. Pega a letra, se não decorou a letra, pega a letra sem cifra.
sai, tira a cifra. Beleza, entendeu? Agora vou tocar em Ré maior. Ah, então já sei que é tônica e quinta. Vai lá e toca sem cifra. E começa a desenvolver o ouvido. Porque quem vai te guiar vai ser a percepção auditiva. Vai ser a memória auditiva que você tem. Você percebeu, não, agora é hora da mudança. Então você vai mudar de acorde. E vai mudar para o outro, porque não tem um terceiro. É só o próximo. Aí quando está naquele, volta para esse. É simples demais, né? É uma das dicas que você tem que fazer, uma das práticas, dos exercícios que você tem que fazer para realmente tocar violão de ouvido. É um comecinho. E tem tantas e tantas dicas. Vou dar outra dica aqui, ó. Decore progressões. Decore progressões. O que é progressão? Uma sequência lógica, uma sequência de acordes sempre igual. Tem muita coisa. Por exemplo, vou dar um exemplo aqui, ó. Tá tocando em sol, tem o sol, tem o ré, tem o mi menor e tem o dó. Ok? Sol, ré, mi menor e dó. Esses quatro acordes aí, ó. Fala, pessoal, os nossos amigos, nossos irmãos aí já estão se inscrevendo. O Vinícius acabou de se inscrever. Parabéns, Vinícius. Tamo junto, vamos tocar violão. Vinícius Vargas Alonso, meu amigo Vinícius Vargas Alonso, acabou de se inscrever aí, ó. O André já me comunicou aqui, ó. Então, vamos tocar violão, né? Valeu, Vinícius. Grande abraço. Conte com o professor Sidmar aí, ó. Pessoal, tá tocando em sol. Sol, ré, mi menor e dó. É uma sequência de acordes, ó. Você pode tocar várias músicas com esse acorde. Quer ver se você tocar na igreja, por exemplo, ó. Não importa quem você é, não importa o que você fez. Só isso aqui, ó. Jesus te ama, seu interior também. Quantas vezes você caiu tentando acertar, mas a tristeza e o desespero te fizeram chorar. Lembra? Então o refrão, ó. Ele não desiste de você, ele se importa com você, ele compreende o seu caminhar. Nunca vi um amor tão grande assim. Ele não desiste de você, ele se importa com você, ele compreende o seu caminhar. Nunca vi um amor tão grande assim. Ó aqui, ó. Não temo mais o mar. A mesma sequência, ó. Firme está minha fé, no meu barquinho está Jesus de Nazaré. Se o medo me cercar e o vento soprar, seu nome eu clamarei, ele me guardará. Você viu? A mesma sequência, outra música. Então é uma maneira de você ir decorando progressões para você começar a desenvolver o ouvido, ó. Quando a noite fria cair sobre mim, mesma sequência, ó. E no deserto eu me encontrar, me cercado por egípcios e por faraó, sendo impedido de prosseguir. Você viu? Já toquei três. Vou tocar mais uma música com a mesma sequência, ó. Eu te agradeço, Deus, por se lembrar de mim e pelo teu favor e o que me faz crescer. Eu vivo pela fé e não vacilo. Eu não paro, eu não desisto. Eu sou de Deus, eu sou de Cristo. Maravilha, pessoal. Uma super dica que você está ganhando de mão beijada aí, ó, para como você faz para tocar de ouvido. Então é o seguinte, ó, não titubeia, só tem dois caminhos. Hoje à noite você se inscreve no curso do professor Sidmar e começa a tocar violão de verdade, começa a tocar violão de uma vez por todas e realmente chega, atinge o sonho que você quer, chega no alvo que você deseja.
Ou então é o seguinte, você vai ficar por aí frustrado com esse sentimento de tristeza, com esse sentimento de impossibilidade, com esse sentimento de frustração sobre você, catando um conteúdozinho aqui, catando um conteúdozinho lá, querendo viver de migalhas, né? Não faça isso. Realmente invista no seu sonho. Não é um dinheiro que você não vai conseguir. Nossa, agora não tenho R$99 por mês para pagar o curso. Não existe isso, pessoal. O que é R$99 por mês? Então, assim, ó, invista no teu sonho. Seja proativo, trabalhe a favor da tua vida, não contra você. Não vá para a cama dormir com um sentimento de tristeza, sentimento de impotência, sentimento de frustração. Não faça isso. Aprenda a tocar violão de uma vez por todas. Dê uma chance para você mesmo, entendeu? Tô aqui para te ajudar. Você só vai chegar naquele patamar que você quer, que você sonha, se você se encontrar com o conteúdo que te falta. Você não vai chegar, não vai atingir nenhum sonho se você não tem as condições, as ferramentas. Então eu tô aqui para te ajudar. Beleza, pessoal? Maravilha, né? Ó. Tamo junto, né? Vamos tocar essa aqui, ó. Você é minha luz, estrada, meu caminho. Sem você não sei andar sozinho. Sou tão dependente de você. Chama que alimenta o fogo da paixão. Chuva que molhou meu coração. Sou tão dependente de você. Vem meu céu, meu pão de meu bem querer. Maravilha! Vem meu céu, meu pão de meu amigo Erivelto Clemente acabou de se inscrever e eu quero deixar aí a minha saudação pra ele e dizer pra ele: ô Erivelto, conte com o professor Sidmar, vamos aprender a tocar violão, tá bom? Tá todo mundo chegando aí, vamos lá, vamos aprender a tocar violão de uma vez por todas. Vamos chegando no final do ano, dominando o violãozão, né? Maravilha! A festa vai ficar por tua conta aí, né? Ai, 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 esse amor é bom demais. Ai, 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 esse amor marcou demais. Ai, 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 esse amor ficou em mim. Ai, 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 esse amor não vai ter fim. Esse amor não vai ter fim. Olha só os acordes fáceis aqui, ó. Esse amor não vai ter fim. Deixa eu contar um negócio pra vocês, pessoal. Eu era mocinho, tinha 13 anos de idade, e eu sempre sonhei em tocar violão. Foi quando eu comecei, 12, 13 anos. E os tios, meus tios do lado materno, os irmãos da minha mãe, eles tocavam acordeon, tocavam violão, animavam festa. E eu queria sempre quis tocar violão pra minha mãe. Sempre desejei tocar violão pra minha mãe. E vou falar um negócio pra vocês, infelizmente eu não consegui. Porque minha mãe faleceu e eu tinha aquele desejo de tocar violão pra ela. Queria de todo o coração alegrar a vida da minha mãe, mas ela acabou sendo cometida por um câncer, faleceu, e nós ficamos sozinhos, eu fiquei sozinho, a vida perdeu um pouco de sentido, até hoje o vazio é muito grande, e ficou aquele sentimento de frustração, aquele sentimento, aquele sonho de criança que eu sempre desejei, sabe, tocar para minha mãe, e realmente eu aprendi, pessoal, não deixe sonhos para depois. Não faça isso. A hora que você tiver condições de alegrar alguém, de alegrar a família, alegrar os filhos, alegrar os netos, alegrar a sua própria vida, não espere ir para uma cama de hospital, não espere perder um ente querido para presenteá-lo com a tua alegria, com o teu sonho. Faça,
faça o mais rápido possível. Eu lembro da minha mãe com muita tristeza, porque ela gostava de música, ela sempre falava, eu lembro da minha mãe, ela usava um dente de ouro aqui, ela sorria para mim, eu tocando violão, mocinho, aprendendo a tocar violão, né? Tocava desafinado, não dava conta dos acordes, mas eu tinha certeza que eu ia alegrar muito a minha mãe. Eu tinha certeza. E realmente eu não consegui, pessoal. Então, aprendi uma lição muito, muito dura, né? E muito oportuna, né? Não deixe para depois aquilo que você pode fazer agora. Você tem um sonho, tem desejo, faça isso. Traga alegria para sua vida. Aproveite agora, não fique guardando dinheiro. Tenho várias histórias para contar para vocês, mas eu quero só resumir essa, que ela é muito impactante na minha vida, né? E depois eu acabei tocando pro meu pai e tudo mais. Meu pai não era muito a favor, sabe? Era uma coisa meio marginalizada, né? Não, tinha que estudar, não é para tocar violão, tem que estudar. E depois eu lembro de algumas histórias que eu alegrei meu pai também, né? Por último, meu pai também já faleceu, mas ele perdurou aí. Minha mãe faleceu foi em 1990, então faz muito tempo, né, pessoal? Eu era bem mocinho, né? E o meu pai não, meu pai faleceu faz 2 anos apenas. Então eu consegui cantar muito pro meu pai. Lembro uma vez que eu cheguei, meu pai trouxe um amigo e ele pediu pra mim tocar violão e cantar. E eu cantei essa música aqui, vamos ver se eu lembro, ó. Não tem a letra aqui, não vou lembrar de cor, mas vou tentar lembrar um trechinho dela, ó. Ela era assim, ó. Como é que é? Era o Pagode em Brasília. Como é que é o comecinho? Quem tem avó no mato e quem tem burro empacador? Quem tem a roça no mato, me chame, que jeito eu dou. Eu tiro a roça do mato e sua lavoura melhora. E o burro empacador, eu corto ele na espora. E a mulher namoradeira, eu passo o couro e mando embora. Eu lembro que eu cantei essa música que nem hoje, né? Só que mais desafinado. Tudo desafinado, mas eu tava lá agradando meu pai e o meu pai mostrando, ó, esse aí é meu filho tocando violão e eu feliz da vida. Depois a gente foi percebendo que, claro, não toquei tão bem, era fraco e ainda não sou lá um grande músico, né? Mas eu sei ajudar as pessoas, eu gosto de contribuir, de compartilhar conhecimento e nós estamos aí nessa jornada da vida, compartilhando, fazendo vidas de pessoas mais felizes, né? Tenho tantos comentários de alunos que realmente mudaram a vida, mudaram a qualidade de vida, aprendendo a tocar violão com o professor Sidmar, né? Pessoas que saíram dos vícios, da dependência do álcool, tocando violão com o professor Sidmar, entendeu? Então, para mim é muito gratificante, né? E eu queria contar com você. Já se inscreveu? Então se inscreva aí, ó, pessoal. Não perca essa oportunidade. Pessoal, hoje nós vamos encerrar à meia-noite, vamos fechar as inscrições e daí amanhã não adianta você pensar essa noite e amanhã nos procurar, porque não vai ter mais chance. Eu preciso atender esse povo que acabou de entrar aí, ó, e eu quero dar o meu melhor para eles, tá bom? Então, ó, pensa no teu sonho, pensa nas dores que você vai enfrentar aí do arrependimento. São dores que não vale a pena passar por elas, né? Você tem duas dores. A dor da disciplina, que é pegar todo dia, insistir, tocar e aprender. Que não é uma dor gostosa, porque o Sidmar vai estar junto com você, caminhando. Vai ter essa companhia do Telegram aí, com milhares de alunos nossos. Todo mundo junto no Telegram, trocando figura. E tem a dor do arrependimento, né? Essa é a pior, né? A dor do arrependimento é essa que eu contei para vocês aí, ó. De não poder fazer aquilo que realmente eu queria ter feito, né? Então, não deixe para depois. Tá bom, pessoal? Vamos fazer o seguinte, vamos tocar violão, né? Que maravilha, né? Começar a tocar de ouvido, tocar as músicas. Você vai perceber, pessoal, a minha didática,
Ela é uma didática simples, clara, né? Fácil demais de aprender e eu quero ajudar cada um de vocês, beleza? Então, ó, já passei umas dicas aí de como tocar de ouvido, esse presentaço que vai com vocês aqui, ó, eu vou convidar vocês para tocar uma música, essa que eu comecei a tocar aqui, que é a Aline. Lembra da Aline? Aline do João Mendes Marciano, é uma música francesa que foi feita uma versão brasileira, português, e ela é tocada numa progressão de acordes simples. É o Lá, você vai tocar o Lá maior. Aí o próximo acorde você vai tocar o Dó, só que não aqui, ó. Você vai puxar pra casa da frente e vai colocar o dedo mínimo aqui, ó. Ok? Isso aqui é Dó com 7, Dó sustenido 7, ó. Então você vai tocar o Lá, aí você vai tocar o Dó pra frente e com o dedo mínimo na terceira corda aqui, ó, que é Dó sustenido 7. Aí você vai tocar o Ré e o Mi. Só isso aí, ó. Então é Lá, Dó sustenido, Ré e o Lá. Pega o violão lá, vamos tocar, ó. Ontem retornei na areia branca e ardente, então te esperei. Ouvi teus risos que eram vindos de uma onda. Trouxe aos meus pés e eu chamei Aline, estou aqui. E eu chorei o mar só por ti. Você percebeu que é uma sequência lógica de acordes? Vamos à segunda parte e você vai continuar tocando a mesma sequência, tá? Começa pelo Lá, ó. Risquei na areia teu lindo rosto, sempre sorrindo. Talvez em mim a onda mansa tudo apagou, a mesma esperança de te encontrar. Eu chamei Aline, estou aqui. E eu chorei o mar só por ti. Eu chamei Aline, estou aqui. E eu chorei o mar só por ti. Beleza. Pessoal, se tá demorando para ser atendido, não se preocupe. A equipe tá atendendo e logo, logo você vai ser atendido, tá bom? Quem entrar no chat agora, quem pedir atendimento lá, já tá registrado. E assim que puder, as meninas, o pessoal aí, vai atender você, tá bom? Tem muita gente se inscrevendo e eu fico muito feliz. Quero agradecer de coração aí os alunos que estão se inscrevendo, tá bom? Obrigado de coração mesmo, gente. Realmente, ó, essa música que eu acabei de cantar, tá na apostila, vai ser um presentaço para vocês, são 50 músicas só nessa apostila, que não faz parte do curso. Isso aqui é um bônus que eu vou dar gratuitamente para vocês. E claro, vai o PDF aí na cidade de vocês, vocês imprimem, encadernam como eu aqui, tá vendo? Ó, eu encadernei, tem um grampinho aqui, não é arame, é de plástico, né? Mas é encadernado aí. A espiral, né? O espiral. Josué, você que é inteligente. Espiral, né? E tem o outro. Deixa eu mostrar os dois aqui, senão vocês vão pensar que é o mesmo, ó. E tem o do curso, que é o maiorzão aqui, que é o conteúdo do curso, pessoal. Tá bom? Esse aqui é grossão. É o conteúdo teórico, que vai junto também.
tá bom? E todo mundo vai aprender, assim como o Roberto Luiz Ramos, que acabou de se inscrever agora também. Valeu, Roberto! Roberto Luiz Ramos. Tamo junto, vamos caminhar junto, vamos aprender a tocar violão e de uma vez por todas aprender escala, aprender solo, aprender músicas aí, ó. Maravilha! É fácil demais, pessoal. Deixa eu provar pra vocês o como é fácil tocar violão. Vamos tocar uma música aqui, ó. Eu poderia até passar o solo pra vocês, ó. Tá tocando em sol. Quais são os acordes do sol? Quero ver como é que vocês estão aí, ó. Deixa eu mandar um abraço aqui pros meus amigos. O Caldeira, maravilha. Abraço, Caldeira. Denilson Pereira, R$99 por mês. Exatamente, Denilson. Só 12 parcelas de R$99,50, tá bom? Somente isso. E você vai ter acesso. Pagou as 12 parcelas, não deve mais nada, acabou e vai ter acesso ao curso sempre. Assim que você se inscrever, já recebe o link para acessar o curso e tem 7 dias para você usar o curso aí, testar. Se não gostar e quiser pedir o reembolso, é só você solicitar que a gente devolve o seu dinheiro se você não gostar dentro de 7 dias e a nossa amizade continua e você recebe todo o seu dinheiro de volta. É garantido, tá, pessoal? Por isso que eu digo para vocês, eu não tenho medo de falar e de colocar na garantia, porque eu sei que realmente vai fazer a diferença. Eu vou tocar, né, Caldeira? Vamos lá. Você é fera, Sidmar. Obrigado, Marivaldo. A pastora Capelã Maria das Dores, Dorinha de Jesus. Muito bem. Deus abençoe, pastora. É, Rogério Souza, a Helena Almeida. Eu não tô, tá? Paulo Roberto, Domingues Soares. Caldeira, eu vou tocar. Rogério... Romildo Bernardes, maravilha, né? Tá aí o link, pessoal. Luciano Severino, vamos se inscrever. Nossa, tem muita gente aqui. Nossa, agora que eu vi. É, Marcelo Severino, Henrique Santos, toquei certinho. Uhul! Parabéns aí, Henrique. Tocou a Aline? Maravilha, hein? João Carlos, teremos acesso só durante um ano. Exatamente, pessoal. Mas a gente, no decorrer do período aí, a gente vai conversar com a equipe para ver o que pode fazer para, de repente, facilitar a vida de vocês aí, tá bom? É, Jackson Plauser, Fabiola Moreira. Fabiola, obrigado, Fabiola. Fabiola, tamo junto, né? Feliz por ser sua aluna. Obrigado, Fabiola. Olha aí, a Fabiola tá super feliz aí, ó. E nós também, então. Eu sou muito feliz, Fabiola, com você. Agora como minha aluna, nossa aluna. E caminhando juntos, né? Fabiola Moreira, que beleza, né? Lá de Vitória, Espírito Santo, é nossa aluna também e tá dizendo aí que tá muito feliz. Cristina Barros, maravilha. Obrigado, Jackson. Jackson Luiz também já se inscreveu no curso aí, ó. Forte abraço. Só as aulas no YouTube, pessoal, não são suficientes. Não se engane, pessoal. Para você aprender a tocar violão, não são suficientes. Você precisa de um conteúdo super organizado, completo, para realmente entender todos os tons, todos os acordes, e ter acesso à informação completa para você aprender tudo o que precisa, desde os exercícios técnicos, o conteúdo teórico, o repertório que vai junto complementar, dentro do conteúdo, não é qualquer repertório, para cada conteúdo tem um repertório específico, tudo isso está organizado dentro do curso, tá bom? Olha só como é fácil, pessoal, ó. Tá tocando em sol, pega o violão lá, ó. Vamos lá, eu quero ver você tocando em sol, ó. Sol, Ré 7, ó. E volta pro Sol, ó. Tá tocando em Sol. Vai pro Ré 7. Segunda parte vai ter o Dó, ó. Tá no Ré 7. Vai pro Dó. E volta pro Ré 7. E começa tudo de novo, ó. Eu venho vindo, Ré, de uma querência distante. Sou um boiadeiro errante que nasceu naquela serra. Agora Dó. O meu cavalo corre mais que o pensamento. Ele vem no passo lento, porque ninguém me espera. Maravilha, né? Ó. Tocando a boia da ue, eu vou cortando estrada. Ué, tocando a boia da ue.
eu vou cortando estátua. Segunda parte, ó. Toque o berrante com capricho, Zé Vicente, mostre para essa gente o clarim das alterosas. Agora dó. Pegue no laço, não se entregue, companheiro, chame o cachorro, campeiro, que esta reis é perigosa. É ali na janela o erro, que linda donzela o erro. Olhe na janela o erro, que linda donzela o erro. Só isso aí, pessoal, a música toda, sol, ré 7 e sol. Ré 7, o sol fica no sol e vai pro Ré 7. Agora faz o Ré 7 e dó. Ré 7 e dó. Ré 7 fica no Ré 7 e vem pro sol. A música toda, olha só que simples que é, que fácil, e eu tenho certeza que muita gente conseguiu tocar comigo essa música. E você vê, você está ganhando todas essas informações, todo esse conteúdo gratuitamente. Eu quero ver quem conseguiu tocar aqui junto comigo. Sônia Reis, Chique, você. É, a Helena acabou de mandar uma mensagem e apagou aqui, né? Mas eu consegui ver. Helena Almeida. Sônia Reis, Chique, você, Jericoroca, cocô, não sei o quê. O que, que ela disse ali, Josué? Jericoacoara? Que coisa, hein? É uma cidade? Jericoacoara, Jericoacoara, falar com o prefeito aí, colocar o nome mais fácil dessa cidade aí, né? Jericoacoara, beleza, né? Que bom, um grande abraço aí, Sônia Reis, que bom que tá por aí. Ó, o Nelson Hayashi conseguiu tocar junto com o professor Sidmar. Quem mais conseguiu tocar junto com o professor Sidmar? Boiadeiro Errante do Sérgio Reis. Olhe na janela, uê, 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 boi, que linda donzela, uê, boi. Cleusa tocou, a Sulaima Assad, tocou, Nelson Hayashi tocou, que beleza, eu consegui acompanhar, Arlinda Silva, opa, beleza, vai escrevendo aí, pessoal, eu consegui, professor, hoje, tô fera, Henrique Santos, aí Henrique, parabéns a todos vocês aí, ó, sou aluno, sexto aluno inscrito, opa, maravilha, Adriano Paulini, é o nosso aluno, só nosso sexto aluno inscrito. Quero o meu violão. Ah, outra coisa, pessoal, esqueci de avisar, ó. Esse violão aqui, ó, vai ser sorteado para os nossos alunos, os primeiros 100 alunos que se inscreveram no curso. Vão ganhar, vai ser sorteado esse super violão aqui, ó. É um baita violão, pessoal. É um violão, eu testei ele, comprei como se fosse para mim. Tem afinador eletrônico, super da hora. É um super violãozão aqui, ó. Podia até tocar com ele, ó. Tá meio desafinadão aqui porque tá parado ali, mas tem afinador aqui, ó, rapidão pra afinar. Tem bateria, tem tudo. É um super violão, uma sonoridade lindo demais. Dá uma olhada na qualidade dessa máquina aqui, ó. É um baita de um violão, hein? Que maravilha, né, ó. Queria que desfocasse lá, mas tá certo, né, ó. Tá aqui, ó. Um violão da Strindberg, é o modelo Forest Series, que beleza, FS4D, que legal. Ganha também os nossos 100 primeiros alunos, nesse kit vão ganhar também uma estante para colocar pasta de música, vão ganhar uma correia para pendurar o violão, vão ganhar um kit de palheta também para tocar violão. Dá uma olhadinha aqui na minha mão, ó. Professor Sidmar sempre tá cheio de palheta aqui, ó. Sempre, sempre, sempre. Muita palheta. Tem umas 4, 5 aqui, ó. Sempre tem muitas palhetas, porque palheta para solo, palheta para base, tá, entendeu? Então tem que ter. Agora eu tô com uma palhetinha pequena para fazer solo. Você tem que
ter, beleza? Os 100 primeiros alunos também vão concorrer a esse violão também, que eu tinha esquecido de falar, mas agora eu lembrei. Então se inscreva aí, ó. José Arlindo Duarte Gomes acabou de se inscrever. Obrigado, José. José Arlindo, grande abraço, nosso super aluno aí, ó. Esse vai fazer a vida mais feliz. Depois não adianta vocês ficar com inveja dele, não. É, José Arlindo, né? Que maravilha, né? Que beleza. Depois de uma hora e meia, lembrou o professor? Pois é, José Souza. Depois de uma hora e meia, acabei de lembrar aqui do violão. Mas não faz uma hora e meia, mas quase, né? Mas tá aí, ó. Deu tempo ainda, né? Beleza. Então tá, um grande abraço, José de Souza. José Souza, né? Vando Rodrigues. Eu perdi minha mãe há 5 anos. Só Deus sabe a falta que me faz. Olha aí, viu? Exatamente. Sinto muito, né? Meus sentimentos, Vando. Vando Rodrigues, né? Que é, não tem coisa mais triste que perder a mãe. Eu perdi a minha e era jovem ainda. Puxa vida. Me dá um nó na garganta cada vez que me lembro da minha mãe, né? Puxa vida, minha mãe era a maior riqueza que eu tinha nessa terra. Ó, a Rosineide Santos conseguiu tocar também. A Cristina Barros, eba, eu quero. Vamos lá, Cristina. Vamos lá. Já se inscreveu, Cristina? Então tá concorrendo, né? São os 100 primeiros alunos. Valeu, José. Tamo junto, né? Também quero tocar violão. É Newton Baldi, José Moreira. Que beleza, pessoal. E é isso aí, hoje é segunda-feira. Tamo aí, ó, né? Fácil demais, né? Vamos tocar mais uma? Vamos lá, né? Simples, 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 né? Olha só. Vamos tocar uma aqui que eu lembrei aqui, ó. Essa aqui é boa, né, ó. Você pode tocar música popular, não tem erro. Dá pra tocar qualquer tipo de música, né? Roberto Luiz Rama. Acabou de se inscrever. Que maravilha, né? Obrigado, Roberto. Roberto Luiz Rama acabou de se inscrever. E a gente é tudo que eu quero. Que você, Roberto, conte com o professor Sidmar. Conte com a minha seriedade. Conte com o meu comprometimento. Eu só vou ficar tranquilo a hora que eu ver você tocando violão. Porque essa confiança que você está nos dando aí, realmente é aquilo que eu preciso e aquilo que eu sempre sonhei. Eu sei que eu nasci para ensinar a tocar violão e eu tô aqui compartilhando e eu quero ver você tocar violão, né? Quem esquecer, eu não chora. Quem chora ainda lembra. Essa aqui é fácil, né? Você fala por aí que não me ama. Você jura que já não sente mais nada. Mas a noite é pesadelo em sua cama. Solidão da madrugada. Telefone na parede desligado. E o meu nome em sua agenda rabiscado. São sintomas de paixão mal resolvida e amor mal acabado. Você deita, mas o sono se levanta. Faz de tudo pra dormir, não adianta. Tá morrendo de saudade por orgulho. Não vem me procurar. Quem esqueceu não chora. Quem chora ainda lembra. Quando se esquece, rasga. Não se rabisca a agenda. Quem esqueceu não chora. Nem rola pela cama. Se ainda perde o sono, é que ainda me ama. Você viu que fácil, né? Exatamente. Pessoal, nós temos uma comunidade no Telegram, onde todos os alunos do curso Toque Já podem se inscrever e devem se inscrever. E lá já tem milhares de alunos, somente alunos do curso.
é troca de conteúdo, troca de informações semanalmente. Toda semana eu estou lá presente, respondendo as perguntas dos alunos, passando conteúdo complementar, conteúdo a mais, e lá a gente vai tirar muitas dúvidas. Não é suficiente aquilo? Então é o seguinte, tem mais uma live por mês no YouTube, onde a gente abre somente para os alunos do curso e eu tiro todas as dúvidas, respondo perguntas e passo também conteúdo complementar. Então, quer dizer, além de todo o conteúdo que você vai ganhar do curso, você tem o meu acompanhamento aí, ó, tanto pela comunidade do Telegram, que é semanalmente, e você vai estar trocando muita informação com todos os alunos da comunidade Toque Já. Os alunos estão por lá, se divertindo, trocando informação, e é só alegria, né? Então você vai estar por lá também, beleza? Como faço para me inscrever no Instagram? O Adriano Paulini. Primeiro você tem que ser aluno. Se você é aluno do Toque Fácil, você vai mandar uma mensagem no contato que tem para a equipe, e a equipe vai liberar o link para você entrar, só clicar e entrar no Instagram, tá bom? No Telegram. Tá bom, pessoal? Que maravilha, né? Ó, estamos encerrando por aqui, à meia-noite hoje, encerra as inscrições. Não pense muito, não faça como muita gente que perdeu a oportunidade de fazer a vida mais feliz e realmente aprender a tocar violão de uma vez por todas. E eu garanto para vocês que comigo você vai aprender pelo menos aí umas 8, 10 vezes mais rápido do que de qualquer outro conteúdo, de qualquer outro método. O meu método é super eficiente, super capacitador para fazer você se transformar aí, ó, e se tornar a pessoa que você sempre sonhou, tá bom? Conte com o professor Sidmar, conte comigo e eu conto contigo, beleza? Um forte abraço, aguardo vocês aí para a gente se encontrar dentro da plataforma do curso e trocar aquelas informações legais aí, ó. Vamos cantar mais uma antes de encerrar? Dá tempo? Ó. Um diz pra eu ficar muda, faz cara de mistério, tira essa bermuda, eu quero você sério. Tramas do sucesso, mundo particular, só luz de guitarra, não vão me conquistar. Eu quero você como eu quero. Eu quero você como eu quero. Essa parte, ó. Longe do meu domínio, cê vai de mal a pior. Vem, eu te ensino como ser bem melhor. Longe do meu domínio, cê vai de mal a pior. Grande abraço, Deus abençoe, excelente semana aí, ó, e a gente se vê na próxima, se Deus quiser, tá bom? Espero vocês no curso Toque Já, forte abraço!